Tem mais um trabalho da Polícia Militar que da cidade de Pacajus resultou em mais uma prisão. Prisão de duas mulheres, né, que foram identificadas como Lisivânia Pereira, de 32 anos, natural da cidade de Icó, e Silvia Andréa Monteiro, né, que reside no bairro Coaçu, 39 anos, natural do município de Cascavel. A polícia, né, prendeu essas duas mulheres, uma no momento estava em sua residência no Alto da Boa Vista e a outra no exato momento dessa prisão e apreensão também, porque uma grande quantidade de droga foi apreendida, inclusive você vai acompanhando nas imagens, né, a Silvia Andréa estava comprando a droga no momento que a polícia chegou na residência da Lisivânia Pereira, de 32 anos, que segundo a polícia, ela é a dona de toda essa droga que você vai acompanhando nas imagens, né? Um trabalho belíssimo da Polícia Militar, né, que resultou na prisão dessas duas mulheres, repito, Lisivânia Pereira, que segundo a polícia, ela é a dona de toda essa droga que você acompanha nas imagens, e a Silvia Andréa Monteiro, que no momento estaria realizando a compra dessa droga. A gente vai conversar com o subtenente Aquino para a gente ter mais informações a respeito dessa prisão e apreensão. Já aqui, subtenente Aquino, que vai passar para a gente todas as informações a respeito dessa prisão e apreensão. Subtenente, como foi que a polícia chegou até a residência da Lisivânia Pereira? Nosso trabalho é rotineiro, transitar no horário de meio-dia e horários diferentes nos bairros de Pacajus e cidade vizinha. Hoje achei de bem, como estado fiscal de policiamento, junto com a minha composição, desloquei até o Alto da Boa Vista para fazer aquele serviço rotineiro, passar nas ruas, ver como é que está o movimento, como é que está o comércio. E ao passar nas mediações da creche, me deparei com dois elementos em uma esquina, com atitude suspeita. Ao abordar o rapaz, o cara disse que estava ali mesmo só, porque tinha ido comprar um material para merenda. Morando no Alto da Boa Vista, ele morando no Banguê. A menina mora no centro da cidade. Quando eu perguntei, e a senhora? Disse, não, eu vim pegar aqui um shampoo que eu comprei. Deixei a menina, a senhorita, né, minha, a senhorita, juntamente com o Sérgio Feitosa, desloquei até a residência onde ela vinha saindo. Quando eu cheguei lá, perguntei se a mulher trabalhava com produto da Boticária. Ela disse, não, trabalho não. Se o senhor quiser entrar na minha residência, eu permito. Disse, tudo bem. Coloquei o policial por trás, quando ela disse que ia buscar a chave para abrir o portão, foi tentar se desfazer de uma mochila. Mas ao jogar a mochila, ela levou, por infelicidade, tem um policial por trás da residência. Quando a mochila caiu, ele passou o raio para mim de sub, deu voz de prisão, que ela jogou uma mochila que cheia de droga. Chamei ela, ela foi réu, confesso. Disse que vive nesse ramo há mais de 3 anos, tinha gasto quase 5 mil de droga para vender no final de ano, né? Mas por infelicidade dela, pelo trabalho da polícia, que o pessoal está vendo na cidade dia a dia, em toda a rua, abordagem e tudo que nós estamos fazendo, ela foi dada voz de prisão, conduzida para a delegacia, onde está sendo feito o flagrante. Isso, a Lisivânia, e a Silvia Andréa é que, e no momento, iria comprar a droga, é isso? A Silvia tinha de manhã comprar, usou, foi comprar agora no prédio da tarde. É, subtenente, a gente observa, você vai acompanhando nas imagens, bastante droga, cerca de quantas pedras existe, né, já aí, e qual a quantia de dinheiro? Uma quantia de dinheiro, R$78 em espécie, 2 relógios, 3 celulares Samsung, já de último lançamento, 78 pedras de cocaína, 37 gramas de crack e 38 gramas de maconha, 38 gramas de cocaína também, para ser cortada e feitos papelotes. Como também foi pego 200 papelzinhos de dindinha, onde faz o papelote para a venda. No momento dessa prisão, existia só elas duas na residência ou existia mais alguém? Existia só a Lisivânia dentro da residência, que é a casa dela, e o pessoal que passa, ela vende. Fica na janela vendendo. Muito obrigada, subtenente Aquino, sargento Feitosa também à frente dessa ocorrência, né? Mais um resultado da polícia, resultado bastante positivo, né, sargento? Com certeza, o resultado positivo, menos uma pessoa vendendo droga aqui na cidade de Pacajus, e fica aí o alerta, quem está vendendo droga tenha muito cuidado, que nós estamos na rua, aqui não é brincando não, é para fazer as prisões e as apreensões.
Muito obrigado, sargento. A gente parabeniza aqui a Polícia Militar por esse belíssimo trabalho nessa tarde, né, onde duas mulheres foram tiradas de circulação, como também uma grande quantidade de drogas.